majestades de um povo herói humilhado retumbante. E o som da liberdade, raios fugidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafio o nosso peito à própria morte. Ó pátria, pátria, toda graça, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, um raio vívido, de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és velha, sorte, envolve do poroço. E o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras vilas do Brasil, a pátria amada. Dois filhos desse sol, na zona legítima, pátria amada, Brasil. Mais uma vez, cumprimento a todos, desejo a todos um bom dia, que Deus nos abençoe mais uma vez nessa sessão. Quero deixar registrado aqui a leitura do Salmo 46, verso 1 ao verso 7. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não se abalará. Deus a ajudará já ao romper da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram. Ele se levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Amém. Obrigado.